Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos. Gente, vocês pediram aí calcinhas baratas diretamente da fonte. Achei pra vocês, viu, gente? Calcinhas a partir de R$1. Dá pra vocês acreditar? Olá, amiga, fala aí pra gente essa novidade aí da Carolis. Tudo bem, pessoal? Vamos ter aqui calcinhas infantil a partir de R$1. Vamos ter dois modelos de calcinha de R$1. E calcinhas de adulto tanga a partir de R$1,30. Vamos ter cueca adulto a partir de R$2 de algodão. Cueca com cós, lisa, listrada, entre outros modelos. Gente, é muito legal. E sabe o que é melhor de tudo? É que vocês enviam para todo o Brasil, né? Enviamos para todo o Brasil. Trabalhamos com excursões, transportadoras, correios. E agora estamos trabalhando também com a Azuca pelo aéreo. Muito bem, gente. A partir de R$300 no atacado, eles já enviam para vocês também no atacarejo. Isso, a partir de 200, isso, né? Também estamos trabalhando com atacarejo para você que tem que comprar para o seu próprio consumo. Temos os kits com 10 peças. Lá também vamos ter calcinhas a partir de R$1. Perfeito, amiga. Vamos mostrar mais opções aí pro pessoal. Aqui a gente já mostrou as calcinhas de R$1. Tem cuecas também. Box a partir de R$1,50. Eita, gente, que legal. Cueca box, né? Essas aqui são as infantil, né? Isso, as infantil. Já vai ter essa cuequinha que é novidade aqui, que é com desenho. De R$1,50 também. Muito sempre bom. As cores sempre vão variadas. Se for estampas também, sempre vão estampas variadas. A gente sempre deixa isso bem claro. Esse aqui são os pacotinhos com 50, né? Isso. Gente, esse aqui são os pacotinhos do atacado. E tem os pacotinhos com 10 do atacarejo, né? Isso. Vamos ter cuequinha sublimada com desenho. Essas aí fica quanto? R$2. Gente, R$2 apenas. É muito desenho. Todos são variados. Aí vem tudo sortido assim, tudo né? Sortido. Muito bom, minha aí gente. PMG dessas daqui. PMG. Ó, tudo isso aqui é opções de calcinhas que aqui na Carolis vocês vão encontrar. Essas calcinhas de cima são de quanto, amiga? Essas daqui, alguns modelos são de R$3. Aí vamos ter de R$2. Dois. Olha aí, gente. A maioria são de microfibra. Sem no cotton também, mesmo, né? Uma das que mais está saindo agora é essa daqui, que é a famosinha. É a calcinha sem elástico. Ela não marca. Então eu vou ter ela lisa e estampada. Essa é a estampada. E essa é a lisa. Gente, muito legal. Olha só a elasticidade dessa calcinha. Não ó, vai machucar. O pós é a mesma cor, né? Muito bom, minha todos gente. Todos travetados também. Muito bom. Aí essas aqui, ó. Opções também no coto. Essa que tá bem legal, amiga. E essa é a gente. Vai deixar aí até o 44, 42, tranquilo essa. Muito bom, viu, minha gente? Ó, vou mostrar aqui pra vocês a elasticidade dessas calcinhas. Aqui também a Carolis trabalha com plus size, né? Vamos ter o plus size, que vai vestir até os 50. Que são botelas de microfibra, botela box. Muito bom, viu, minha gente? Essa que você sai por quanto, você falou? Essa sai por R$4. R$4. No caso, qualquer plus size é R$4. E também tem algumas pessoas que perguntam, na verdade, senhora, vamos ter essa microfibra. Que realmente ela não esquenta, vai dar mais conforto. Muito bom, gente. Todo tanto infantil, adulto, senhora, até pessoas após gestação. E elas são bem grandes, viu, minha gente? Então aproveita, ó, porque tem muita variedade de cores aqui. Aqui, primeiro eu vou pra você, também estamos fazendo novo calcinho. Ai, que legal! Ela vai estar vestida aí até 12 anos. Até 12 anos. Ela é de microfibra. Olha, gente, que legal! Forrada, o povo pergunta muito se as calcinhas são forradas. São todas forradinhas, né, amiga? E essas são as juvenil, viu, minha gente? Aí fica quanto você falou? Esse daqui fica de R$2,50. R$2,50. Até 12 anos. Esse aqui já é outro modelinho, outro né? Modelo de juvenil. Olha, gente. Coração, ela com coisinha de viés. Aí vamos ter lindo estampado. Muito bom, gente, ó. Opções aqui, ó, de sutiã meia taça, né? Isso, sutiã três tiras, que a gente chama. Aham. Aí eles ficam R$8,00. R$8,00. Opções de conjuntinho, gente, que eu disse a vocês que eles também estão trabalhando. E o melhor de tudo é o preço, né, amiga? R$8,00 de conjunto. Minha gente. Eles são de microfibra. Não, forrado também. As babado, viu? R$8,00. Tamanhos, amiga. Do pé ao GG. Minha gente, é babado e gritaria aqui mesmo, viu? Porque R$8,00 um conjunto de sutiã em calcinha. Top demais. E tem muitas cores, viu? Tá chegando toda semana, chega novidade.
sempre tá saindo modelos novos de calcinha. Muito bom, gente, ó. Aqui as cores, o pessoal tá tudo ali comprando. Gente, quem é que não vai comprar, né, amiga? Uma coisa dessa, R$8. Ó, aqui também tem opções de menina moça, né? Variedade de modelinhos aqui pra vocês. Tem ele tanto com bojo como sem bojo. Vamos ter ele agora também de foto de microfibra. Muito é bom. Mais um modelo nosso, vamos ter ele, aí esses aqui saem por quanto? R$7. R$7. É, gente. Esse é um modelo que vamos ter de foto, desnitrapado. Sim. Muito bom, vai estar vestindo até aí 14 anos tranquilamente. Ele é um tamanho muito bom esse foto. Que lindo, gente. Eles têm a taquinha atrás. Também. Já vem com bojo, com né? Bojo, é. Aí esse fica quanto? R$7 também. R$7 também? R$7 também. Gente, R$7 com bojo. Esse aqui, eu acho que eu só vejo esse preço aqui na Carolis, amiga. Eu nunca vi ele com bojo por R$7, hein? Vamos ter esses também. Então, os conjuntos com rei da calcinha box. Sim. O famoso espera marido, viu, minha gente? Ó. Essa daqui ela tem uma renda, aqui ela tem uma lycra na renda, né? Certeza. Que é bem vai legal. Até o 44, qual o valor desse? R$8 também. R$8, gente, olha só que lindo. Tem ó, várias cores dele, várias estampas. E tem ele tanto o topper faixa, ah não, atrás o ele top. É assim. Isso, ah tá, é, porque tá virado, assim, gente. Isso. Aqui são um kitzinho de cuecas. Isso, vamos ter os kits de cueca. Sim. Essa de microfibra. Ela fica com R$12. Gente, é muito bom, ó. No microfibra. E o melhor de tudo é que essas aqui, você falou que fica quanto? R$12 o kit com vem três com unidades. Três. Tamanho PM e G? PM, G, GG. Até muito o GG. Muito bom, viu, minha aí gente? Vai ter a infantil também dela. Os kitzinhos com 4 unidades de microfibra. É uma mais trabalhada também. Muito que fica de R$12 com 4 unidades. Maravilhoso. Gente, lembrando também que eles trabalham com camisolas, né? Aquelas são de vocês, né? Camisolas de malha fria. O pessoal tá procurando muito. Com a gestação, em 5 anos de idade, ela vai ter a regulagem aqui. Então vai vestir de 40, 46. Perfeito. Tem ele tanto liso quanto modelinhos estampados, viu, minha gente? Nossa, a Carolis, como sempre, arrasa, né? Arrasa, gente. O atendimento das meninas aqui é incrível, tanto como o de William, né? Como das meninas, a mãe de William, a esposa, todo mundo. Gente, vem aqui comprar, visitar o box, né? Fica aqui no Moda Center Santa Cruz, no Setor Branco. Esse aqui é o endereço para vocês virem, tá bom? Na rua F, box 120, 130 e 132, não é isso? É isso mesmo. Não, 129, gente. 129, 130 e 132. E esse aqui é o contato, ó. Eu vou deixar o link na descrição. Aproveita, segue a Carolis, né? Com certeza. Segue a gente no Instagram. Todo dia a gente postamos histórias, modelos novos. Gente, é bem legal, porque eles são bem engajados, assim, no Instagram. Então é bom, porque vocês vão estar sempre por dentro de todas as novidades, não é isso? Então, amiga, amei, como sempre. Calcinhas a partir de R$1, vocês só encontram na Carolis. Gente, né? Eu não conheço ninguém que vende calcinha ainda a R$1 e você vai encontrar aqui. Envia a partir de 200 no atacarejo, 300 no atacado. Então, do atacarejo é isso mesmo, tá? Falei certo. Então... convido vocês a comprar com eles, mas vou deixar o link para quem não pode vir pessoalmente falar, isso né? Mesmo. Fazer o pedido. E a gente vamos estar aqui para te proporcionar o melhor atendimento possível. Tanto arrasou. Como Mateus, como Jonas, tem uma vida de atender da melhor forma. Perfeita, amiga. A gente tá vendo, né, gente? A simpatia dela, toda a atenção. Então, ó, tem um pessoal, toda a equipe aqui da Carolis, sempre para atender você da melhor forma. Obrigada, viu, meu amor? Gente, como sempre, eu fico sempre impressionada com os valores aqui da Carolis. Então, peças a partir de R$1, vocês vão encontrar aqui no melhor fabricante aqui de Santa Cruz do Capibaribe. Então, é isso, meus amores. Espero demais que vocês tenham gostado. Já deixa seu like aí se vocês gostou. Se inscreve se não for inscrito. Não esquece de dizer que vem através do canal seu fornecedor aqui com Iral, porque isso ajuda muitíssimo a trazer sempre as novidades aqui para vocês. E até a próxima, gente. Tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!